aula nós vamos estudar equações de retas. Nós vamos estudar a equação paramétrica, a equação vetorial e a equação simétrica. Nós vamos começar com a equação vetorial da reta. Então, vamos considerar os eixos x, y, z aqui do R3 e tomar um ponto A e um ponto B diferente de A. Então, por dois pontos, nós sabemos que por dois pontos distintos passa uma única reta. Então, vamos considerar essa reta R e vamos considerar o vetor AB, que dá a direção da reta, dado pela origem A e extremidade B. E vamos considerar um ponto X qualquer dessa reta, em qualquer posição da reta, na verdade, ele poderia estar. É um ponto genérico X, Y, Z. E aí, nós observamos que, se eu considerar esse vetor AX, esse vetor AX ele é colinear com o vetor AB. Então, nós podemos escrever AX como sendo lambda AB. Podemos também tomar o vetor OA e o vetor OX, ambos com origem na origem do sistema, e verificar que o vetor OX ele é o vetor OA mais o vetor AX. Então, vamos reescrever esse vetor OX como sendo OA mais AX. Então, tenho que OX é igual a OA mais AX. Observe que aqui apareceu AX, e o AX nós já escrevemos como sendo uma combinação de AB. Ele, o AX ele é lambda AB. Então, onde tem AX aqui, nós vamos substituir por lambda AB e obtemos a seguinte expressão: OX é igual a OA mais lambda AB. Bom, esse lambda aqui, ele é um número real. Para qualquer, ele pode assumir qualquer valor, e para cada valor de lambda, eu vou obter um novo OX, visto que A e B estão fixos. Então, para eu encontrar o X desejado aqui, basta eu variar o lambda. Esse X, quando o lambda varia, ele vai estar variando aqui na minha reta. Em particular, quando esse lambda for zero, eu vou ter exatamente que OX é igual a OA, ou seja, o ponto X ele vai ser o ponto A. Esse ponto X aqui ele vai caminhar e vai, quando o lambda é zero, ele coincide com A. Muito bem, se nós tomarmos um ponto A como sendo X1, YZ1, ponto dado aí da reta, e outro ponto B, X2, Y2, Z2, ou seja, esses pontos A e B aqui dados da reta, tá certo? Nós obtemos por essa expressão aqui, esta equação, XYZ, que é o vetor OX. Observe que O é a origem, tem coordenada 0, 0, 0. Então, quando eu faço X menos O, eu vou ter exatamente as coordenadas XYZ. Analogamente, A menos a origem, eu vou ter as coordenadas de A. Então, nós estamos vendo aqui que é um vetor e um vetor, mas, na verdade, esse vetor ele tem as mesmas coordenadas do ponto XYZ e as mesmas coordenadas do ponto A, certo? Bom, lambda AB. Então, lambda vezes o vetor AB, que é obtido a partir das coordenadas de B menos as coordenadas de A. Então, esta aqui é a chamada equação vetorial da reta. Uma observação a ser feita é que isso aqui é um ponto qualquer da reta, tão conhecido, né? Um ponto A. E aqui é um vetor que tem a mesma direção da reta, é chamado de vetor diretor. Então, tomando um ponto x0y0z0 da reta conhecido e um vetor que tem a direção da reta, que eu estou chamando aqui, tomando as coordenadas A, B e C, a equação vetorial da reta pode ser expressa dessa forma: xyz igual a x0y0z0, que são as coordenadas de um ponto, mais lambda vezes um vetor que dá a direção da reta. Então, observe que se eu tenho como ponto da reta o ponto x0y0z0 e v é o vetor diretor da reta, nós temos que a equação vetorial é dada por essa equação, né? XYZ igual a x0y0z0 mais lambda ABC, onde lambda pertence a R. Muito bem. Agora, observe o seguinte, ó.
Se eu olhar só para a primeira coordenada, eu vou ter que x vai ser igual a x0 mais a lambda. Então eu posso escrever, ó, x igual a x0 mais a lambda, certo? Na primeira coordenada. Por quê? Para que esse vetor aqui seja igual a esse outro vetor aqui, nós temos que ter a primeira coordenada igual à primeira, a segunda igual à segunda e a terceira igual à terceira. Analogamente, nós vamos obter que y vai ser igual a y0, que é a coordenada do ponto, mais b lambda. E depois z vai ser igual a z0 mais c lambda. Então, um fato que nós temos que observar é o seguinte, que aqui nós obtemos o quê? As coordenadas do ponto P, na verdade, né? Desse ponto aqui, ó. Aqui são as coordenadas do ponto P. E aqui? Aqui, quem está acompanhando lambda, né? Se você olhar assim na vertical, são as coordenadas do vetor diretor da reta. Ok? Então, se nós fazemos isso aqui, ó, consideramos essas equações aqui, essa daqui é a equação da reta, só que agora na forma paramétrica, tá? Então essa aqui é a forma paramétrica da reta. Então vamos lá. O que que nós vamos ter aqui? Nós vamos ter a equação paramétrica, tá? Então pensando dessa forma, nós temos aqui a equação paramétrica da reta, que é o que a gente acabou de calcular ainda agora. Agora nós vamos deduzir a equação simétrica. Então nós vamos pegar aqui a primeira equação e vamos isolar aqui o valor de lambda. Observe, lambda vai ser igual a x menos x0 dividido por a. Então eu tenho aqui lambda é igual a x menos x0 dividido por a, né? Só que eu também tenho que lambda aqui nessa equação, ele vai ser y menos y0 dividido por b. Então, que vai ser igual a esse lambda aqui. Então, esses valores vão ser iguais. Então, eu vou ter x menos x0 dividido por a vai ter que ser igual a y menos y0 dividido por b. E na terceira equação também eu tenho lambda. Então posso encontrar o valor de lambda aqui, que vai ser z menos z0 dividido por c. Aqui, ó. Z menos z0 dividido por c. Então observe que eu tenho essa equação aqui, né, que está igualando aqui a parte relacionada a x, a parte relacionada a y, a parte relacionada a z. Eu tenho aqui, ó, dado o ponto x0, y0, z0. Aqui eu tenho as coordenadas x0, y0 e z0. E as coordenadas do vetor diretor da reta estão aqui no denominador, a, b e c. Observe que, como as coordenadas do vetor diretor estão no denominador, esses valores eles não podem ser zero simultaneamente. Mesmo porque, se eu tenho aqui zero simultaneamente a, b e c, eu vou ter o vetor nulo. E o vetor nulo não dá direção de nenhuma reta. Então, eles não podem ser simultaneamente nulos. Tá certo? Caso algum seja nulo, por exemplo, se b for nulo, essa parte aqui não vai aparecer na equação. Se c for nulo, essa parte não aparece na equação. E se a for nulo, essa parte também não aparece na equação. Então, essa daí é a chamada equação simétrica da reta. Tá ok? Então, a equação simétrica, ela é dessa forma. R vai ser escrito dessa forma: x menos x0 sobre A igual a y menos y0 sobre B igual a z menos z0 sobre C. Ok? Bom, então agora nós já temos o seguinte: nós temos três tipos de equação: a equação vetorial, a equação paramétrica e a equação simétrica. Então, agora vamos partir para os exercícios.
Então, esse exemplo diz o seguinte: determine a equação da reta nas formas paramétrica e simétrica. Então, nós queremos a forma paramétrica e a forma simétrica. Nos seguintes casos. Bom, no primeiro caso, na letra A, ele está querendo a reta que passa pelos pontos A e B. E no segundo caso, ele quer a reta que passa pelo ponto A e tem direção do vetor V, que esse vetor foi dado aqui. Então, vamos lá para a letra A. A solução de A. Então, nós temos o seguinte: aqui em A foram dados os pontos A e o ponto B. Observe que, se eu tenho dois pontos da reta, A e o outro ponto B, na verdade, a reta vai passar aqui por esses pontos, então eu tenho a direção da reta. Mas quem é o vetor que vai dar a direção da reta? O vetor que vai dar a direção da reta, um deles é esse vetor aqui, que tem origem em A e extremidade em B. Né? Então, eu faço as coordenadas de B menos as de A e eu obtenho quem é o vetor AB. Então, vamos lá. Vamos lá para o vetor, encontrar o vetor aqui AB. Então, fazendo as contas, o vetor AB são as coordenadas de B menos as de A, ó, 2 menos 3 menos 1, 1 menos menos 1, 2 e 2 menos 1, 1. Encontrei aqui o vetor diretor da reta. Então, para a equação, né, da reta, eu só preciso de um ponto e o vetor diretor, então é só agora substituir. O problema não pediu, mas eu coloquei aqui a equação vetorial. Então, a equação vetorial xyz igual a 3 menos 1, 1, coordenadas do ponto A, mais lambda, que multiplica menos 1, 2, 1, coordenadas do vetor diretor. Essa aqui é a equação vetorial. A equação paramétrica, né, nós podemos tirar daqui ou então colocar só o ponto e o vetor diretor. Não precisa da equação vetorial, né? Isso aqui é só um bônus que eu estou fazendo. Então, o x vai ficar a parte do x, 3, e aqui vezes lambda, que multiplica menos 1. Então, vai ficar menos lambda, né? Então, x ficou 3 menos lambda. O y agora, quem é o ponto, a coordenada y do ponto A? Menos 1, está aqui. Mais lambda vezes a segunda coordenada do vetor diretor, 2. Então ficou mais 2 lambda. E a terceira coordenada é a terceira coordenada do ponto x, que é z, né? A terceira coordenada, 1, mais, aí eu vejo aqui o vetor lambda, terceira coordenada. Então ficou lambda, né? O vetor AB, terceira coordenada, lambda. Ok? Então aqui nós temos a equação paramétrica. E a equação simétrica? A equação simétrica é bem simples também, né? Vai ficar x menos 3, porque aqui é o ponto x0, dividido por menos 1, que é a coordenada aqui do vetor diretor. Y mais 1, porque agora é y menos menos 1, então ficou mais 1, dividido por 2. 2 é aqui a coordenada y do vetor diretor. E, finalmente, z menos 1, porque é 1 aqui, dividido por 1, que é a coordenada do vetor diretor. Então, essa daqui é a equação simétrica da reta. Com isso, nós concluímos a letra A do problema. Vamos para a letra B. Na letra B, é até mais fácil, porque já é dado a direção da reta pelo vetor v, 2 menos 4 menos 3. Então, nós temos um ponto e o vetor que dá a direção da reta. Então, agora é só substituir na equação xyz igual ponto, ó, 3 menos 1, 2, mais lambda que multiplica o vetor diretor, 2 menos 4 menos 3, lambda pertencente a R. Essa aqui é a equação vetorial. Novamente, o problema não pediu a equação vetorial, mas estamos colocando como bônus. E aqui também nós temos a equação simétrica. É só colocar os pontos aqui, né, que é as coordenadas do ponto, e as coordenadas do vetor diretor multiplicando lambda. Então, essa daqui é a equação paramétrica. A equação simétrica agora, né, ela sai facilmente. Então, nós vamos ter x menos 3 ao ponto 3 e dividido por 2, que é a coordenada do vetor diretor. Y menos 1, porque aqui é menos 1, então ficou y mais 1, né? Y menos menos 1, então ficou y mais 1, dividido pelo vetor diretor, a coordenada do vetor diretor, menos 4. Igual a z menos 2, que é o outro ponto, a coordenada do ponto, dividido pelo vetor diretor, que é menos 3. Então, dessa forma, nós temos aqui a equação simétrica. Ok? Com isso, nós resolvemos a questão aí, a letra A e a letra B. Então,
nós vimos a equação vetorial da reta, a equação paramétrica e a equação simétrica. E concluímos nossa aula aqui. E lembramos que o PDF dessa aula está disponível aqui no nosso site. Você pode acessar, baixar e utilizá-la do jeito que você quiser, contanto que dê os créditos aí para a gente. Muito obrigado e até a próxima aula.